essa trilha é muito fechada. Sim, olha quanto mosquito aqui. Ai, não aguento mais caminhar, gurias. Eu também não. Acho que não vamos encontrar essa árvore nunca. Olha, gente, que árvore linda. É, mas essa não é a árvore. Ela pode ser bonita, mas a senhora disse que a gente deixou filmar a árvore. A gente já tem que fazer outro trabalho. Vamos mais um pouco. Se a gente não encontrar ali na frente, a gente volta. Abandonada, vamos descansar? É, vamos! Isso, vamos descansar um pouco, depois a gente volta. Eu cansei desse trabalho. Ei, gurias, olha o que eu achei aqui. O que que é? É um livro. Acho que é uma história. Legal. Essa é a história de um palhaço que não conseguia fazer ninguém rir. Certo dia, o palhaço sem graça entrou na floresta com o martelo do circo onde trabalhava. Essa foi a última vez que ele foi visto. Conta a lenda que quando alguém grita, olelê, olalá, quer ver esse palhaço passar e não me matar, o palhaço aparece e não deixa ninguém sair da floresta. Olelê, olalá, quero ver esse palhaço passar e não me matar. Shhh, Bruna, o que tu tá fazendo? Isso é besteira, eu não acredito nesse palhaço. É, que besteira isso. Olelê, olalá.